Você já parou para pensar que o nosso contato com o papel começa quando nós estamos ainda bem pequenininhos? Desde aqueles desenhos na infância até os livros didáticos agora quando adultos. O tempo todo nós estamos cercados por papel. Mas você já parou para pensar em como eles são produzidos? Se você está a fim de entender um pouco mais desse processo, então se joga e vem comigo no vídeo de hoje. Pessoal, meu nome é Flávia Santos e no vídeo de hoje nós vamos conhecer um pouco melhor sobre o processo de produção do papel e ainda conhecer a química nessa história. Então, se você está curioso para conhecer um pouco mais desse processo de um jeito fácil e claro, vem comigo que eu te ensino tudo de um jeito bem ilustrado. O papel é um material utilizado para escrever e embalar diversas coisas. Ele é feito de celulose, que é extraído das plantas, e os seus fundamentos de produção são originários na China no início do século II, mas a sua produção industrial só começou no século XIX. As melhores matérias-primas são extraídas de madeira maciça, isso porque elas possuem cerca de 50% de celulose, que é um componente característico da parede celular das plantas. Essas moléculas são compostas por uma grande cadeia linear comprida de milhares de unidades de beta-D-glicose. Essas cadeias compridas são organizadas uma do lado da outra e elas são unidas por ligações de hidrogênio, permitindo a formação de microfibrilas que depois se agrupam formando fibras celulares. Uhul! Legal, legal, mas e a parte prática da coisa? Como é que funciona? Calma, calma, respira fundo e vem comigo. No início, a casca da árvore é removida do tronco e depois quebradas em lascas. Essas lascas são levadas até um digestor, onde são misturados com água e alguns reagentes químicos, como é o caso de sulfitos, para a formação de uma pasta. Em seguida, essa mistura é submetida a altas temperaturas, em um vaso pressurizado, até que as fibrilas de celulose possam ser separadas da lignina que as liga. A polpa formada passa por um processo de lavagem em tanques e centrífugas, onde são extraídos os cavacos que não se dissolveram e outras impurezas. Depois, ela é deixada em repouso em alguns tanques, numa etapa chamada de branqueamento, para separar a celulose de outros resíduos. Depois, a polpa passa por uma espécie de filtro e, em seguida, ela passa por uma máquina chamada de mesa plana, que transforma essa massa úmida em uma grande folha contínua e lisa, pousada sobre uma esteira rolante de filtro. A grande folha é movida pela esteira rolante e passa por rolos de prensagem e secagem com ar quente, que retiram o excesso de água, compactam o papel e alisam a folha. Dependendo do tipo de produto a ser produzido, ele ainda passa por uma revestidura, um rolo que aplica uma película que protege ou dá brilho ao papel, como é o caso do papel couché, por exemplo. Finalmente, a folha passa por um aparelho chamado enroladeira e por rolos de rebobinagem, onde o papel se desloca da esteira rolante e forma enormes rolos ou bobinas, estando pronto para o corte e empacotamento. Diversos são os produtos que são feitos com o papel, como é o caso de livros, papéis para embalagem e até notas de dinheiro. Porém, o uso do papel tem uma influência direta com a natureza. Isso porque, além da enorme quantidade de madeira, a produção do papel consome uma grande quantidade de água e energia. Para você ter uma ideia, para produzir 1 kg de papel, são necessários cerca de 2,5 kg de madeira e 100 litros de água. É coisa pra caramba! E é por isso que o movimento dos e-books e arquivos digitais vem com tudo. Mas através da reciclagem nós conseguimos poupar cerca de 50% da água e da energia utilizada. Isso sem falar que quanto maior o número de papel reciclado, menor é o número de árvores que são cortadas da natureza. Ainda é importante ressaltar que os restos de madeira que não são utilizados nesse processo são queimados em caldeira e transformados em energia elétrica por turbogeradores a vapor. Essa energia elétrica produzida é utilizada para alimentar todo o processo de produção do papel. É isso, pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E se você gostou, nós fizemos um vídeo onde eu te ensino a acender uma fogueira sem utilizar um palito de fósforo e o isqueiro
Sensacional, né? Então, se você quer aprender esse truque, é só clicar nesse vídeo aqui. É isso, pessoal. Não esquece de curtir o vídeo para ajudar na divulgação do canal, hein? E eu te vejo na próxima. Muito obrigada, um beijo e fui!